Que gostoso. Primeira vez que o Hugo tá vendo uma fogueira na vida dele. Aqui da Katia Lourdes. Vocês não fizeram fogueira? Não. Olá, só quando era pequenininho. A Diana Lia, a Cecília. Todo mundo vai buscar fogueira. A fogueira é pequena, pode acender a fogueira muito grande, mas... Vamos guardar perto, para tirar ali, ó. Ó, fica aqui, vou perto da mãe, que a mãe tira daqui, ó. Olha pra lá, olha pra cá. Ó. Vem aqui perto da mãe. Aqui. Alimentando a fogueira. Fogueira de... Ó, nena, como tá, ó. Bem a caráter. Hoje é dia de São João mesmo, né? Dia 24. A cidade só foi uma vez, só que era de rio. São Paulo, o povo faz fogueira também, gente. Só que é mais modesta, porque não pode fazer grandona, assim, com os carros tudo passando em cima. Eu acho que é até proibido. É. É o povo ali, vou mostrar lá dentro, tia Lourdes. Agora vai. Eita, que ela tá o chapéu. Segura. Onde tá ela achou esse toco? Vai ter fogueira pra três dias agora. O toco? Ah, então vai pegar fogo rapidinho. Não sei de onde conta, saiu esse toco. A outra fogueira tava acabando, a pobre. A rocha. Agora pode trazer 1 milhão de milho passar. E o reforço? Pediu reforço. Acorde. É mais trash do que da real. Não pode pôr inteiro, não, é? O caba de São Paulo é assim, ó. Quebrou o toco ali, ó. Mas as mãos vocês acabaram junto. Ô, tia Lourdes! Agora vai, a fogueira agora vai. Agora vai. Agora vai. Acorde. Não dá, não. Eita, bichinho. Agora essa lasqueira voa até aqui. A fogueira tá bonita, hein? Olha, tá igualzinha do Pernambuco, olha. Hoje tá potente. Agora sim. O que achou da fogueira? Gostei. Gustavo nunca tinha visto a fogueira na vida. Tava doido pra ver. Agora viu e gostou, né, Gu? Você viu o lenhador, Gu? Gostou, Cecília? Gostou da fogueira? Tá boa, grandona, né? É a melhor fogueira de agora. A melhor fogueira que tem em todo que tem. Né? É hora! É hora!
É hora, é hora, é hora. Quero agradecer primeiramente a melhor anfitriã que há, minha querida e amada rainha Tia Lourdes. Quero parabenizar Zalda e Nena pelos 51 e 53 anos de idade, apesar de parecer menininhas. E quero desejar aqui que a gente se encontre muito mais vezes em momentos felizes como esse, porque o que vale são os encontros em vida. Que venha muito mais encontros e noites de alegria. Que demore muitos e muitos anos para ter noites de encontros tristes. E senti muito a falta do tio João. Sinto muito a falta da minha mãezinha nessas noites de São João, porque sempre tinha uma fogueirinha e uns pés de moleque virado na assadeira. Mas a vida é assim, é como essa labareda
vai surge e vai sumindo aos pouquinhos e vai deixando saudade. Então vamos viver tudo que há para viver, vamos nos permitir, vamos ser felizes. E vocês que ficaram comigo até agora, gratidão a cada um de vocês, vira um pouco da nossa animação quando estamos junto, toda a família. E é isso aí. Beijos, fui, até mais.